Oi, meus amores, estou aqui de novo. Vamos fazer mais uma aula, tá? A outra aula foi 122 também, que é do projeto da boneca, mas como eu falei, tem duas versões do rosto. Hoje eu vou tentar pintar o rostinho da boneca, tá? Como é uma coisa feita à mão, vocês sabem que às vezes acaba não ficando exatamente igual. Mas bora tentar, né? Ó, então vamos lá. Tá arriscando aqui. Vamos prender. Vamos ver se tá certo. Ver se tá certinho e vamos riscar. Tá torto. Isso aí. Vamos riscar. Como eu estou gravando essa aula à noite, pode ser que faça um pouco de sombra aqui. Espero que não, né? Riscar, todo mundo já sabe, né? Não tem mistério. Errou, vai lá e apaga. Uma dica que eu dou para vocês é pintar olhando para foto. Ó, aqui essa tem um furinho, né, que eu fiz aqui, ó. O stencil antigo ainda não tem, tá, gente? Eu tenho que mudar toda a arte, isso demora muito, tem que ter um... Até já arrumei um pouco, mas é muita coisa. Ó. Facilitou bem esse furinho que adorei. Então, só vamos preencher aqui. Vai ficar igual, né? Acho que deu. Aí, então vamos começar. Deixa eu pegar umas tintinhas aqui, peraí. Pessoa começa a aula, mas não pega as tintas, né? Aí não dá certo. Vamos começar. Com o camurça, tá? Vou hidratar meu pincel. Já lavei eles no álcool, tá, gente? Façam isso, porque fica muita tinta acumulada. A gente pensa que sai tudo, mas não sai, tá? Deixa eu pegar aqui.
então eu vou pegar um pouquinho de tinta do Jatobá, vou tirar o excesso e vou começar por aqui, ó. Fazer isso nos dois lados, tá? À noite o olho não ajuda muito, não. Vou passar aqui também, aqui em cima. Aqui o pincel tá meio molhado, não pode ficar molhado, gente. Eu gosto de lambuzar bem o pincel, tá? Pra não ficar manchado. Dá uma passadinha aqui também. Não apareceu muito, né? Tem que dar mais uma forçadinha para aparecer. Um pouquinho aqui. Pode passar aqui também, ó, na sobrancelha. Tá com o negócio na mão, já aproveita. Como diz uma aluna lá do Work, é a máscara do Zorro, né, Tereza? Ó, tá? É isso aqui, ó. Aqui também, ó, pode passar. Vamos carregar mais um pouquinho que tá saindo já. Acho que deu, gente. Aqui também pode dar uma puxadinha aqui no lado do nariz. Tá? É isso aí, ó. Agora eu vou pegar 3, 3, 1, tá? Vou ficar ainda no camurça, porque o pitot pra fazer o nariz ali, ele é um pouco meio bruto, né? Ele é mais pra áreas mais abertas. E vou dar. Fazer um uzinho aqui, é um U de urubu. Ó. Vou marcar mais aqui no meio, tá? No meio dos lábios aqui, ó. Ó, aqui. Dá uma marcadinha mais. Vou sujar mais um pouquinho, vou tirar o excesso. Vou passar aqui nas narinas também, ó. Tá? Aqui vou dar mais uma forçada. É isso. Ok? Agora vamos deixar esse aqui um pouquinho de lado.
Vou fechar com a moça, né? Porque o verão tá teimando de não ir embora. Tá difícil. Vamos fazer as luzes, né? Fechar, porque senão já é. Esse aqui tá bem duro. O branco ele já é duro por natureza, né? Logo, logo ele fica duro. Vou até amolecer um pouquinho. Já tá muito aberto. Tava aberto e tá muito duro. Tem que botar esse sal aqui. Ai, não vai dar, não. Esse branco aqui não dá. Vamos ver esse. Esse. Melhor. Deixa eu lavar meu pincel que o outro ali, meu Deus do céu, né? Eu e minhas tintas. Nossa. Tá. Então, já lavei. Vou pegar, tirar o excesso do branco. E vamos iluminar, tá? A gente vai iluminar aqui, ó. Esse eu não vou puxar pra cima. Só aqui mesmo que eu vou iluminar. Tá? Não iluminem em cima do olho, por favor. É só aqui. Certo? O outro lado também. Ó, aqui faltou esse risquinho, né, gente? Agora que eu vi, ó. Ó, faltou esse risquinho aqui, ó. É sujeirinha, tá, gente? Puxar pra cá. E vou puxar pra cá. Ó. Também vou iluminar. Olha como é que ficou. Muito fácil, né? Eu acho que todas são capazes de fazer isso aqui. É muito fácil, gente. Eu quero ver, eu tô vendo muito pouco rosto pintado aí, ninguém coloca nada. Queria ver como é que tá saindo essas meninas. Não vejo ninguém colocando nada, a não ser lá no grupo do WhatsApp. São muito poucas meninas que colocam, muito poucos. Não sei como é que tá sendo o resultado de vocês. Queria ver, gente, isso me deixa tão feliz. Ó, tá? Passei aqui nesse lado e no outro, ó. É, também vou colocar aqui, ó, pouquinha coisa e aqui, ó, muito pouca coisa, tá? Vou fazer aqui no nariz. Esse nariz eu não vou descer muito, tá? Vai ficar só onde eu coloquei ele mesmo, já vou mostrar pra vocês. E aqui, ó. Ó. Certo? Dá pra ver, né? E agora, ah, vamos aproveitar que a gente tá com ele ainda. Tirar o excesso. Às vezes a gente tem que lavar o pincel para hidratar, tá? Porque a tinta ela começa a ficar seca no pincel. E aí começa a manchar, tá? Então, lavem bastante pincel e sequem. Que é para tirar o excesso da tinta. Ó, coloquei aqui, tá? Agora eu vou mudar de pincel. Vou pegar o 456 da Condor. Um lixadinho, né? Já falei para as meninas que querem pincel, quiser comprar lá comigo, eu envio ele lixado já. Quem sabe lixar, né? Não precisa. Ó. Vou limpar. Esse aqui até acho que tá um pouquinho ruim. Vou dar mais uma reforçada aqui, ó. E aqui em cima da boca. Pincel em pé sempre. E aqui também. A boca é básico, né, gente? A pintura de quase todas as da boca, quase todas é a mesma coisa. Então,
tem muito. Ok. Vamos lavar o pincel. Esse meu pincel está um pouco comprido. Eu vou trocar ele, vou pegar outro. Eu gosto daqueles bem cerradinho. Vamos ver se aqui tá, acho que tá melhorzinho. E vamos pintar o olho aqui, ó. Pincelzinho em pé. Tinta sempre virada pro risco. Limpem um lado e excesso no outro, tá? Gente, tem muita gente aí reclamando que não tá conseguindo ver os vídeos. Eu realmente eu não sei o que pode ser, tá? Até hoje teve uma aluna que reclamou que não conseguiu. Eu fui lá no grupo, até achei que ela não tava, mas tava. Marquei o nome dela no vídeo e ela conseguiu assistir. Então eu não tô conseguindo entender o que que tá acontecendo, gente. Não tô conseguindo. Quem é só em vídeos. É, porque eu entro lá na página e eu rolo a página para baixo e eu vejo todos os vídeos ali. Então, quem tiver problema para ver algum vídeo, por favor, me informe, tá? Pra gente tentar resolver o que que tá acontecendo. Esse cantinho aqui, ele é muito pequenininho, então a gente tem que tomar cuidado, tá? Quem tiver lápis, giz pastel branco, pode passar com lápis também. Ó, mas dá pra pintar, tá? Pinta com a pontinha, paciência, que tudo dá certo. Até porque é muito pouquinho mesmo. Ó, dá uma passeia ali, umas duas. Pode ver que é muito pouquinhas, muito pouquinha tinta mesmo, tá? Bem espalhadinho. Beleza. Então vamos deixar o branco um pouquinho de lado, que a gente vai voltar para ele depois de novo. Vamos pro azul celeste, tá? Vamos pintar esse olho aqui todinho. Pouca tinta, por favor, não vão exagerar de tinta. Eu já até botei tinta demais aqui agora. Isso atrapalha muito, gente. A hora que o pincel ele começa a deslizar e daí não espalha mais nada, porque é excesso de tinta mesmo, tá? Espalhou bem. Vamos atrás do. Estava pintando um olho verde, né? Eu passei para azul. Agora, azul petróleo, tá? Não vou nem limpar o pincel, tá? Vou botar um pouquinho aqui na ponta. Vou limpar um lado todinho, porque eu não quero que ele suje meu azul. E vou vir em cima do risco aqui, ó. Ó, o meu já tá sujo. Vamos botar um pouquinho de força pra ele pegar. Vou limpar o pincel. E vou passar em cima assim, ó, com o pincel limpo, ó, sem trazer essa tinta pro meio, tá? Ó, só isso.
Vou pegar mais um pouquinho, fazer outro lado agora. Bem limpinho. Botem uma forcinha, senão às vezes não vai. Tire o excesso e passa aqui. Não passa em cima do risco, tá? Só na tinta mesmo. Ó, ficou assim, ó. Certo? Esse até ficou mais escuro, ó. Mas porque o pincel estava sujo. Então vamos dar uma acendida aqui. Né, para ver se fica igual. Tá? Ficou assim. Agora eu vou limpar o meu pincel. Porque esse azul petróleo eu achei que ele subiu muito. Então eu vou dar uma baixada nele, tá? Mas com o pincel limpo agora, tá? Não com o pincel sujo. A sombra esfumaçado ficou muito para cima porque o pincel tava sujo. Eu não quero. Por isso que eu digo, não passem muita tinta, porque às vezes a gente tem que voltar com outra tinta de novo. Ó, tá? Ficou assim, ó. Agora eu vou lavar. Vou deixar minhas tintas de lado. Vou lavar bem esse pincel, porque eu vou passar pro rosê. Vou deixar aqui dele secar um pouco, tá? Vou até mudar aqui a toalhinha para não ter perigo, né? Vou misturar aqui o pincel. E vou pegar o rosê. Eu tô pintando esse porque eu tava devendo essa aula, tá, gente? Que esse aqui é o rostinho do projeto mesmo, tá? Eu sei que teve gente que preferiu esse rosto do que o outro, né? 122, porque eu já tenho a aula aí gravada. Eu vou ser sincera com vocês, é gosto, né? Porque eu gostei mais da outra, tá? Mas fica duas opções aí, tá? Vocês podem ver que o mesmo stencil. Dá pra gravar, dá pra fazer duas aulas, né? Dois rostinhos diferentes. Lavei o pincel, enxuguei. Vamos pro rosa antigo, tá? Rosa antigo, um pouquinho na ponta, ó. Agora eu vou limpar tudo, porque eu não quero que ele passe pra baixo, tá? Então, venho com o pincel em pé, começo aqui no cantinho e vou reto. Reto. Pego o excesso aqui, tiro todo. E venho reto. Agora eu tiro esse excesso e dou uma esfumaçadinha aqui no meio. Ó, tirei tanto que saiu tudo, né? Aqui. Ó. Ficou assim, certo? Vamos ver.
Acho que eu vou passar um pouquinho em cima, assim, muito pouquinho. Vou fazer um contorninho aqui, só aqui na beiradinha. Não vou fazer na boca toda, não, tá? Aqui embaixo, aqui nos cantos, mais nos cantos do que embaixo. Aqui, ó. Passei ali embaixo, mas não devia ter passado, não. Aqui, ó. Certo? Bem rapidinho, vou acentuar o jatobá. Primeiro eu vou vir com camurça, vou acentuar aquela sobrancelha ali que ficou muito apagada. Aqui, ó. Pincel de lado, assim, ó. Ó. Tá? Venho com o jatobá, um pouquinho na ponta. Ó. E vou. Esse aqui tá. Tomar cuidado. Posso fazer um espelhinho pra cima? Posso. Pincel não tá legal. Vou fazer no outro lado. Fazer um espelhinho aqui. Isso aqui na real só vai aparecer mesmo quando eu passar uma corzinha um pouco mais escura, tá? Vou aproveitar que eu tô com ele. Pouquinho na ponta, limpo todo um lado e passo aqui em cima com o pincel em pé, cima do olho. Ó, se fizer isso, não tem erro, não, gente, viu? Ó, tá? Aqui também, ó, esse risco aqui, ó. Aqui ele tem uma leve subidinha. Limpo tudo e venho aqui na leve subidinha. Aqui também, ó. Ficou até um pouco forte. Ah, danadinho. Agora vamos ter que fazer igual, né? Nem podia, né, gente? Porque não vai ficar igual. Mas quem quiser fazer igualzinho aquela, nem passa aqui, tá? Passei muito pouquinho, eu botei muito. Certo? Lavei de novo. Tem que ficar hidratando para não ficar excesso de tinta dura. Tirei. E vou passar aqui, tá? Ó, pera aí um pouquinho, gente. Vou passar aqui, ó. Tá? Depois ficar forte como ficou, a gente vai vir com areia, tá? Vou vir com areia ali e vou tampar um pouco isso aqui. Ficou muito forte. Aqui eu dou um pouquinho aqui embaixo, só. Deu. Aqui também, ó. Não é que foi feito assim. Vou dar uma clareada ali pra ver se fica igual o rostinho da boneca. Porque eu botei muito escuro ali, tá? Vou pegar areia. Um pouquinho de areia. Vou tampar isso aqui, porque ficou muito forte, né?
Acho que esse aqui vai ser muito ruim. Vou fazer com esse aqui. Vou passar pro 3-3-1, que é melhor. Mel? Mel? Minha gata tá querendo sair. Um pouquinho mais clarinho. Ei, a gente, desculpa. Ela tá dentro de uma caixa. Aqui. Ó, eu vou. Tô dando uma clareada, tá, gente? Porque ficou um pouco escuro, daí não vai ficar igual da foto. Não vou conseguir clarear mais que isso. Senão vai ficar muito excesso de tinta, tá? Aqui também já clareei demais. Depois eu arrumo. Vou pegar. Desculpa, gente. Hoje eu tô bar, tomando xarope ali, mas tá difícil. Uma sujeirinha só do jatobá, tá muito pouquinho. A gente vai passar aqui, ó. Só aqui na ponta, tá? Aqui, ó. Não vamos fazer o tá, só na pontinha mesmo e deu. Deixa eu fechar aqui. Rapidinho, vou pegar o branco. Deixa eu ver se é esse branco que eu tava. Vou pegar o branco, vou tirar o excesso e vou passar aqui no olho, aqui, ó. Vou iluminar esse olho, tá? Outro lado também. Tem que esfregar, tá, gente? Não é só chegar e passar o pincel ali com medo, que o negócio não vai, tá? Tinha outro lugar que eu ia passar, deixa eu me lembrar. Aqui. Ixi, eu acho que tem azul nessa. Senhor do céu, viu? Tava molhado o olho ainda e ficou azul no branco. Meu Deus, nariz azul não, pelo amor de Deus. Senhor, vamos tirar isso. Eu abri mais um pouco, ó. Ficou assim. Olha como ficou azul. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Ficou azul. Bah, vou ter que passar mais de uma mão ali depois. Que coisa. Aqui ficou pouquinho. Fazer igual. Que danadinho, né? Vou deixar mais branquinho em cima. Aqui, ó. Ok?
Vamos lavar bem para não acontecer mais isso. Vou dar uma clareada aqui, ó. Também só sujeirinha e aqui eu abro. Muito pouquinho. Ó. Vou acender agora o rosa antigo. Eu não consegui fazer com esse pincel, faça com filete, tá? Mas o bom mesmo seria fazer tudo com ele pra já ir treinando. Dei uma leve subida pra cima. Ali, ó. Ok? Vou dar mais uma escurecidinha aqui. Nossa boca tá quase pronta. Vou finalizar a sobrancelha. Vou pegar o rústico, vou pegar um pouquinho na ponta, vou limpar todo um lado, todo, muito pouquinho mesmo, e vou fazer uns risquinhos de pincel em pé assim. Esse aqui não tá legal. Ó, tá? Não tá legal isso aqui, gente. Pode ver que eu passei um pouquinho, ó, da sobrancelha, porque quando eu faço a arte da sobrancelha, ela fica exatamente aqui, ó. Mas às vezes na hora de passar a caneta, como fica muito curtinho, a caneta não vai estar no final. Então eu prefiro sempre dar uma esticadinha aqui, tá? Ok? Posso fazer uma gracinha aqui. Vamos ver, vamos deixar o rosto um pouquinho de lado, vamos fazer os cílios. Vou pegar o meu filete, o 303, tá? Que é esse aqui, ó, 30/0, da Keramic, certo? Vou pegar o jatobá. E vou fazer aqui no nariz, ó. Eu botei um pouquinho de excesso e venho puxando pra baixo, tá? Eu não... Posso até passar um pouquinho aqui, ó. Meu Deus, a pessoa já tá mudando o rosto da boneca. É uma coisa de louco, né? Também... Posso passar aqui, ó. Isso é só opções, gente, que vocês podem estar fazendo. Tá? E aí, posso vir com esse pincel aqui e dar uma esfumaçada, ó. Olha lá, ó.
Não deixo nada aqui também, ó. Tá? Não deixo nada assim marcado. Quero tudo esfumaçado. Olha lá, ó. Certo? Então, vou dar uma pausinha. Vou fazer o miolinho do olho, vou mostrar pra vocês como é fácil de fazer o olho. Deixa eu ver onde eu botei. Vou pegar o meu pincel, vou secar bem ele, bem. Vou centralizar aqui, ó, que eu sei que tem gente que tem dificuldade. Vou botar no olhinho aqui, né? Faça isso quando tiver quase tudo seco, tá, gente? Vou molhar. E vou dar batidinhas, tá? Depois você pode só acender, tá? Ó. Dá uma limpada aqui para não ter perigo de manchar o outro lado. Bote aqui também. O bom é centralizar a rodinha, né? Mais a rodinha do que o. Do que todo o olho. Essa aqui já tá mais durinha. Aquela outra que eu tinha tava mais mole. Tá ali ainda, mas ela é boa pros cílios. Tá? Limpei. Ficou assim, agora com o meu pincel sujo, eu vou tirar o excesso do que eu fiz aqui. Eu vou passar aqui, ó. E vou esfumaçar. O outro lado também. Já tá limpinho. Ó, esse olho parece até que tá um pouquinho mais aberto. É verdade. Acho que eu exagerei ele. Tá? Ficou assim. Agora, eu posso pegar um lisquinho de um lado e vou passar em cima aqui, ó. Ó, com preto mesmo, tá? Mas eu não vou até lá no final. Eu vou só até a metade, ó. Isso aqui é pra me guiar no cílio, tá, gente? Aqui, ó. Tá? Que coisa, né? Isso é bem estranho. Bem, eu vou dar uma arrumada aqui porque eu já tô notando que esse olho ele ficou de novo. É na hora que passa a caneta ali, tá, gente? Acho que foi ali que eu errei, porque eu olhei o extenso, tá certo. É aqui, ó. Tem que subir mais aqui, ó. Né? Vê que ele tá quase encostado aqui, ó. Isso. Agora, deixa o preto ali de lado um pouquinho. Botei um pouquinho do rústico aqui, ó. Tá? Vou colocar aquarela. Uma gota.
Vou mexer. Ele não pode estar ralo demais e nem grosso, tá? Se ele ficar ralo demais, ele é muito bom ralo, mas vai expandir e vai estragar todo o trabalho. Então a gente vai fazer teste. Eu prefiro sempre fazer que eu não perco, né? Misturei, vou pegar aqui o pincel e vou fazer um risquinho aqui, ó. Pra ver se ele vai expandir, ó. Tá expandindo, gente, olha ali, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Ó, ficou ralo demais, ó. Esse aqui expandiu, aquele ali não. Mas eu não vou me arriscar, não, tá? Eu vou botar só mais um pouquinho aqui. Talvez um pouquinho da aquarela que ficou sem misturar, não sei. Não vou arriscar. Tá? Vou lavar isso aqui. Começo sempre puxando daqui pra lá, ó. Nunca venho direto onde eu nunca venho e puxo daqui já, ó. Sempre venho assim, tá? Como eu falei, eu ainda não sou aquela pessoa do cílio. Mas um dia, né, gente? Isso aqui é treinamento mesmo, não tem jeito. Agora aqui eu viro pra lá. Aqui é menos tinta, né? Aqui é pouquinho. Aí se eu quiser, se eu gostar assim, eu deixo assim. Senão eu venho, eu prefiro assim, né? Como eu vou fazer agora. Aqui eu vou dar mais uma puxada porque ficou muito grosso, tá? Ó, eu venho fazendo um cíliozinho mais fino e menorzinho. Aqui nos intervalos, ó, tá? Aqui mais um. Aqui no meio eu faço um também. Aqui eu faço outro e aqui eu faço outro, tá? Aí eu fiz isso, eu pego o pincel seco e vou misturar isso aqui, ó. Ó. Vou misturar trazendo daí até embaixo aqui, ó. Olha. Não sei se dá pra vocês verem, ó. Tá, ó. Misturei tudo. E venho trazendo até embaixo, ali, ó. Ok? Ainda não acabamos, tá? Agora vamos pro outro. A mesma coisa, começo aqui, ó. E venho puxando. E ali eu já acabei puxando uma a mais, então. Eu vou pular. Esse lado aqui sempre é melhor pra mim. Não sei por quê, gente. Não sei se é porque de cabeça pra baixo, não sei o problema. Eu gosto muito de fazer cílio desse lado. O outro não tem um problema sério. Vamos ver onde é que eu virei. Acho que eu já virei. Aqui, ó. Que eu já viro. E venho fazendo os pequenininhos. Certo. Vamos fazer os menores agora. Ó, ficou assim. Tá?
Deixa eu só arrumar esse. Vamos fazer os menores. Aqui eu já tinha feito, né? Às vezes não fica do jeito que a gente quer. Mas eu gosto assim. Bastante cílio. Tá, fiz isso. Pego o pincel. Misturo tudo isso. E trago até lá embaixo. Se não pegar, a gente vem e faz. Então, ficou até mais grosso. Então, vamos fazer igual no outro lado. Ó. Tá? Aqui parece que tá borrado, mas não é, tá, gente? É o risco de baixo ali, tá? Que faz aquela curvinha ali, ó. Tá? Não é borrado, tá? É do olho mesmo. Feito isso, eu vou agora deixar o rosco de lado e vou pegar o preto. Vou pegar aquele meu preto aguado, porque daí eu não preciso diluir ele. Ele já tá bem aguadinho. Olha como ele tá aguado. E vou vir fazendo, trazendo esse cílio só até a metade, ó. Eu não venho fazendo ele todo. Ó. Só até a metade. Não preciso nem deixar ele carregado. Trago aqui. E faço a mesma coisa, tá? Dou uma juntada nisso aqui, ó. E já trago pra baixo, que é pra não ficar manchado. Fazendo outro lado. O marido tá trabalhando ali na sala. Então tá o barulho do Jornal Nacional. Desculpa, gente, eu não tenho um local, muito adequado pra tá gravando aula. Né, eu não posso fazer uma coisa muito profissional, porque isso iria encarecer as coisas e não é o que a gente quer, né? O importante é vocês aprenderem, não fazer uma coisa linda e cara, não adianta nada. Então, eu pelo menos penso assim agora. Bem, meninas, tivemos mais um probleminha, né? Mas é normal, tá? Já fiz do outro lado também, ó. Tá, só espalhei a tinta ali, dei uma puxada. Eu, como a tinta ela veio um pouco para baixo aqui, ó, se vocês notarem no olho, eu vou dar uma clareada, tá? Eu vou pegar o azul aqui, o azul celeste, tentar não passar para cima do branco ali. Eu vou dar uma clareada aqui, ó. Vai ser um pouco difícil, mas não é impossível. Ressalto que é bom não passar muita tinta no começo, né? Vamos ter que arrumar. Aí, eu já pegou um pouco em cima do branco. Aí, vamos arrumar. Vou ter que acender tudo de novo. Agora o branco. E agora vamos dar mais uma escurecida. Uma coisa louca, né? A gente escurece, depois clareia, depois escurece, mas é assim mesmo, tá, meninas? Vem com o preto de novo e passa aqui. Acho que pegou azul ali.
tá? Vou tentar dar uma aumentadinha aqui, ou então deixar um pouquinho mais escuro. Eu não gosto dessa da pupila assim muito pequena, sabe? Mas como eu falei, isso é gosto. Então eu faço um circulozinho para ela dar uma aumentadinha. Também nem gosto dela muito marcada. Ali passou um pouquinho, mas isso aí tudo a gente arruma. Agora eu vou pegar. Vou pegar o azul petróleo. E eu posso estar fazendo isso aqui, ó. Ela vai a pessoa mudar. Posso fazer uns pinguinhos aqui, ó. No redor da íris, tá? Ó. Posso pegar o branco também e fazer um risquinho aqui, ó, entre os pinguinhos que eu fiz. Vou fazer um risco aqui maior e eu vou diminuindo esse risquinho pra esse aqui. Eu vou fazer uma curvinha pra baixo assim. Difícil ficar exatamente igual, mas a gente tenta, ó. Certo, meninas. Aqui também é muito gosto, tá? E vocês podem fazer do jeito que vocês achar mais interessante, mais bonito. Tá? Opa. Agora vamos para as outras partes. Vou aproveitar que o meu rosto tá molinho ainda. Vou passar aqui, ó. Eu não costumo passar com o rosto, tá? Eu, geralmente eu passo com esse pincel aqui. Eu passo com ele. Com esse da Condor aqui, ó, Cerdas Duras, tá? Eu não gosto muito de passar com filete porque eu acho que fica um pouco grosseiro, assim, fica um pouco marcado. Mas isso é para facilitar e vocês virem aqui. E passar o pincel em cima, daí já dá uma sombreada, tá? Eu vou dar uma acendida.
certo? Vou lavar o meu pincel. Vou pegar o jatobá. Esse meu pincel tá bem limpo, né? Porque pode fazer uma sujeira ali danada. Vou dar uma sujeira no meu pincel e vou... Tirei todo o excesso, tá, gente? Ó, tá limpinho o pincel. Só tem uma sujeirinha mesmo. E vou fazer uma marcaçãozinha aqui na boca, aqui, ó. Ó, tá até tinta demais. Puxando pra baixo. Faz um cerco. Tá? E aí eu venho com um rústico e passo aqui, ó. Ó. Certo? Também pego o rústico e passo uma coisinha de nada aqui, ó. Posso até entrar um pouquinho pra dentro da boca, dos lábios aqui, ó. Pouquinha coisa, tá? O meu até passou demais. Mas o que que a gente faz quando passa? Arruma. A gente passa demais, a gente arruma. Tá? Passei muito ali. Deixa secar só um pouquinho pra finalizar, tá? Venho agora aqui, vou tirar todo o excesso do meu filete e vou passar aqui no nariz, ó. Tirei todo o excesso. É só uma sujeirinha mesmo. Faço isso de novo, tiro todo o excesso. Passo mais em cima. Nossa, como eu demorei para aprender isso aqui, gente. Tô passando para vocês. Ficava muito marcado. E as outras aulas façam a mesma coisa que aqui, tá? Esquece o modo de ensino. Esquece aquele modo de ensino do nariz. Faça essa aqui, ó. É muito prático. Eu, pelo menos, vou dizer uma coisa pra vocês. Eu aprovei, ó. Fica perfeito, gente. Mas assim, ó, perfeito mesmo, tá? Não fica forte, não fica manchado. Eu adorei essa ideia que eu tive. A gente vai pintando e a gente mesmo vai descobrindo. Eu não enxergava e achei um modo bem legal de fazer. Olha só que legal. Adorei isso aqui, tá? Então, eu vou fazer aqui, ó, com a mesma sujeirinha. Eu vou... Bem pouquinho ali, ó. Tá? Vamos fazer agora o cantinho do olho. Aproveitar que a gente tá com o rosé aberto aqui. Vou colocar um pingo de aquarela. Vou pegar o meu rosé. Aqui, ó. Vou fechar isso aqui pra não ter problema. Né? Botei aqui, ó. Cadinho, ó. Quero ela bem rala, tá? É, isso aqui em cima de tinta não vai expandir, tá? Vai expandir se fosse direto no tecido. E eu quero muito pouquinho. Que eu quero fazer... Desculpa, gente. Tomei café agora. Eu quero um cantinho aqui de nada. Mas eu não quero aquela coisa forte, sabe? Então, a intenção é que fique
bem fraquinho. Esse cantinho parece que ficou menor que o outro. Então. Vamos aumentar ele um pouquinho. Ele fica bem delicadinho, uma coisa fraquinha, nada de marcado. Aqui também a gente pode estar passando. Aqui ficou um fiapo grudado ali na tinta. Vamos ver se consigo tirar isso aqui. Que coisa. Aí, com a tinta bem ralinha, a gente vai deixar rosadinho aqui, ó. É uma coisa bem delicada, tá? Não é nada marcado. Quase não dá pra notar, é um leve rosado aqui. Não sei se vocês vão conseguir ver no vídeo. Esses detalhes é que dão, que deixa delicado. Vamos ver. Acho que vocês não vão conseguir ver. Bem delicadinho mesmo. Ó. Ah, ele fica levemente rosado. Esse aqui acho que ficou um pouquinho estranho. O work chegando, né, gente? Quem tá inscrito aí, legal, ó. Tá? Agora vamos deixar o rosé de lado, porque daqui a pouco nós vamos usar ele de novo, fazer a bochecha. Vamos pegar o nosso pituá. Onde está o nosso pituá? Vamos enxugar bem ele pequeno. Que eu vou dar uma acendida. Acho que ele tá molhado, gente. Não pode estar molhado de jeito nenhum. Eu vou dar uma passada aqui, ó. Que eu achei que ficou um pouco manchado. Acho que foi por causa da água. Tá? Também a espetua aqui é o máximo. Como facilita a vida da gente. Vocês não têm noção. Vou dar aqui também uma, né? Para não ficar uma coisa muito branca. Aqui também, porque depois eu vou. Quando ele fica meio manchadinho, é porque o pincel tá úmido, molhado. Tá, vou escurecer tudo que eu vou clarear. Tá. É isso aí. Aqui na boca também eu vou dar uma. Uma leve. Assim, ó, ficou assim, ó, bem manchadinho, tá? Agora, vou deixar ele de lado também. Vou pegar
esse pincel aqui, vou baixar o volume aqui porque tá muito alto. Aqui. E vamos acender o branco de novo, tirando todo o excesso. Vou dar uma clareada aqui, ó. Tá acendendo isso aqui, ó. Vou dar uma acendida também. Aqui, ó. Sujeirinha, gente, hein? Por favor, não vão exagerar, ficou assim, certo? Feito isso aqui, o que que a gente vai fazer agora? Vamos pegar o pitoá, o maior, tá? O número 2. Vou umedecer ele. Já tava limpinho no álcool, mas secou, então eu vou hidratar, tá? Vamos dar uma hidratada nessa cerda aqui, não pode estar molhado. E vamos pro rosé. Rosé, tirando bem o excesso, suja bem o pincel. E vamos. Acho que tem muita tinta. Passar aqui na bochecha, tá? Aqui. A concentração vai ficar mais aqui, tá? Eu acho que tava suja, mas não é um perigo. Mas que coisa hoje, né? Tá? A concentração sempre vai ficar aqui, ó. Bota força, gente. Tem que botar força. Não pensa que a tinta vai sair assim, não, tá? Concentração e manda ver. Tá? Agora eu passo em cima de tudo. Não quero nada muito brancão. Ainda vou arrumar essa boca aí, tá? Nariz também. Já saiu tudo. Vou passar aqui também, ó. Deixar mais rosado. E não muito branco. Como eu falei, deixa secar. Tá? O meu, no caso, eu tô um tempão aqui pintando, tá seco. Aqui na testa também. Eu gosto de deixar mais vermelhinho pra não ficar coisa muito amarela. Nariz. Aqui. Queixo. Passo em cima de tudo, ó. Mas aí é só o resto, gente. Não quer dizer que vocês vão encher aqui, ó, de rosa e já vão espalhando, que daí vocês vão estragar, tá? É o resto que sobra no pincel. Não tem mais nada. Tem que botar muita força pra sair alguma coisa, tá? É essa hora que você vai espalhar. Tá bom? Não vamos exagerar. Então, agora, o que que a gente vai fazer aqui? Vamos ver o que faltou. Finalizar a boca, certo? Vou pegar lá o meu pincel. Eu já não sei mais se era esse ou se era aquele que eu tava usando. Que tem um que tá meio ruinzinho. Acho que era esse aqui. É ruim. Esse aqui acho que é o bom. Não, ele lá mesmo. Ele tem que estar mais durinho aqui, ó. O meu tá muito novinho ainda, então. Tirei o excesso do branco. Dou uma acendida aqui, uma acendida aqui, ó. Aquela parte que eu manchei ali, eu vou deixar mais branco aqui, ó. Viu? Tá? Aqui, ó. Deixa mais branquinho, tá? Aqui um pouquinho. Um pouquinho de nada.
Caramba. Desculpa. Vou pegar o filete. E vou fazer uns risquinhos assim. Tá? Aqui também, se eu quiser, posso fazer aquele lance do. Ai, não é esse, perdão. Do rosa antigo, da gente colocar o rosa antigo pra fazer alguns risquinhos, né? Minha boca ficou um pouco branca. Então eu venho e faço uns riscos assim, ó. Aqui também, ó, posso botar um pouquinho aqui, ó. Posso fazer um leve risquinho aqui também, ó. Ó, certo? Ficou assim. Agora vamos fazer as sardas. As sardas a gente vai fazer com o jatobá, muito pouquinho. Vamos começar por aqui, ó. Tá? Aqui tem uma concentração maior e depois a gente vai abrindo. Tá? Certo, meninas, ficou assim. Vou apagar o risco e já volto para mostrar para vocês como é que ficou, tá? Voltei, apaguei. Ó, gente, ficou assim, tá? Aqui, ó, não gostei muito, tá? Então eu vou dar uma arrumadinha assim. Aqui eu vou passar um pouquinho do branco aqui, ó. E fazer rapidinho aqui na boca. Vou dar uma escondida pra cá. Deixa eu ver. Gente, eu sou chata, tá? Não liguem. Cheguei uma boquinha, cheguei um pouquinho, abriu muito aqui, ó. Então eu vou abrir um pouquinho. Tá, acho que agora deu.
pessoa é muito chata, vocês não têm noção do negócio. Pessoa é muito chata. Aqui vocês não estão vendo, mas eu estou. Tá? É isso. Certo, meninas? Então, ficou outra versão, né? Do extenso 122. Tem aquele que eu já coloquei aí no grupo. Esse aqui é o projeto da bonequinha mesmo que eu fiz, tá? O rostinho. Aquele é o mesmo extenso, pode até parecer que não, mas é o mesmo, tá? É só uma maneira de pintar que muda. Então acaba ficando diferente. Eu não estou com ele aqui, senão eu ia mostrar pra vocês. Tá? Então. Não, acho que eu vou mostrar, gente. Eu já volto. Meninas, eu ia mostrar, mas esqueci que eu vendi ele. Já enviei pra cliente essa semana. Então não tenho mais ele aqui, tá? Mas vocês sabem qual é, né? Dá pra ver a diferença assim entre um e outro. Mas é o mesmo extenso, tá? Então vocês podem fazer no rostinho da boneca de vocês aquele ou esse aqui, tá? Que também fica lindo todos os dois, tá? Eu espero que vocês tenham gostado. Eu sempre falo isso no final, né, gente? Que eu tenha ajudado, né? Vocês tenham conseguido aprender alguma coisa com essa aula. E vou tentar fazer mais algumas aí essa semana ainda. Gente, eu tô tomando xarope, mas tá bem difícil. E vou tentar fazer mais algumas aulas essa semana ainda. Se Deus quiser, vou ver se eu consigo. Essa daqui, ela na real, ela já está vendida. Ela já fiz a aula, mas ela já é de uma cliente, tá? Já vai ser enviada segunda-feira. Então, vou fazer outras essa semana e estarei postando aí no grupo, tá? Quem quiser escolher algum aí. Ah, mas não dá, não dá, gente. Também não dá porque são extensos novos, não tem foto. Então, não tem como vocês escolherem. Mas eu vou estar pintando, tá? Tem muita falha desses extensos aí. Beleza, meninas? É isso aí. Eu vou ficando por aqui. Agradeço quem gostou aí, né? Quem não gostou também, aceito críticas. Pode colocar aí embaixo. E é isso aí, tá? Beijinho no coração de vocês e até a próxima aula. Fui. Então, meninas, eu tive que voltar aqui porque depois de publicar a foto, eu vi que faltou os cílios de baixo. Então, meninas, eu vou acabar, tá? Aqui é pouquinho, ó. Tá? Pra ninguém falar, então, né? Às vezes acontece, eu tenho um problema com isso, gente. Esquecer o cílio de baixo. Que coisa, né? Mas ela também ficou bonitinha, sem o cílio de baixo, né? Mas vamos terminar. Tá? Mas todo mundo sabe também, não é mistério nenhum. Aqui eu vou fazer um pouquinho mais pra frente. Aqui mais menorzinho e aqui um menorzinho, tá? Então ficou assim com o cílio, ó, né? Não tem mistério, mas eu preferi voltar aqui para mostrar para vocês, tá? Então é isso aí, gente, tá prontinha. E peço desculpas por deixar isso pro final, tá bom? Beijinho no coração de vocês, até a próxima aula.